rapaz é um padeiro e estava indo trabalhar quando foi atingido. Veja de novo a fuga dos bandidos. São três que chegaram em duas motos, mas agora vão embora com mais uma que acabaram de roubar. O padeiro levou um tiro no ombro e segue internado, mas não corre risco de morrer. O caso foi registrado na zona sul de São Paulo. Esta outra cena, também na zona sul da capital paulista, foi gravada pelo motorista que estava no carro de trás. Assista outra vez. O homem que aparece correndo é a vítima. O ladrão ali atrás levanta a moto dele e os dois criminosos vão embora. O Brasil Gente mostrou também este caso na Via Anchieta. A moto fica caída na pista que liga a capital ao litoral do estado. O motociclista foi baleado no rosto durante uma tentativa de assalto. Um dos bandidos foi preso e faz parte de uma quadrilha de roubo de motos.